Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog aqui no canal. Faz tempo que eu não faço vlog, né, gente? Mas hoje a gente vai fazer um vlog. Hoje é segunda-feira, então bora lá com a gente. É o seguinte, meus amores, hoje é segunda-feira, né? Já tá no finalzinho da tarde. Olha só. Sol já tá, né? O sol já tá se pondo, né? Gente, tá fazendo muito calor esses dias, graças a Deus. Deu pra me lavar todas as roupas. Essas últimas roupas que tinha, ó. Essas daí, as últimas roupas que tinha pra lavar. Lavei coberta, lavei edredom, lavei tudo. Aquelas, lavei tudo aquilo de roupa. Tem que agora dobrar, né? As meninas estão aqui. Fala oi. Fala oi, Beca. Oi. Aqui tem essa loucinha aqui do café da tarde. Já coloquei aqui água. Já coloquei água aqui. Vou estar fazendo macarrão. Gente, isso aqui, esses dias, a panela de pressão, sabe aquele pininho vermelho? Ele saiu. Eu tomei um susto, olha só. Foi até pro teto. Eu já tentei lavar aqui e não saiu. Não saiu essa marca. Mas então, agora eu vou estar lavando a loucinha. Já tem aqui água pra fazer, que dali eu vou usar, que eu vou fritar a coisa. Vou lavar a loucinha agora. E vou fazer o meu mini umidificador, gente, porque o tempo tá muito seco. E eu tô usando esse aqui, né? Que é o que eu tenho. Rebeca! Então agora eu vou tá lavando essa loucinha e já vou começar a fazer, né? Porque as meninas só pode comer só até 7 horas hoje, que amanhã elas vão fazer exame. Então eu vou fazer o macarrãozinho, já tem arroz pronto. E vou fritar uma linguiçinha. Elas têm que estar 12 horas de jejum. Não sei o que eu vou fazer pra Rebeca ficar 12 horas de jejum, gente. Ó, ela tá aprontando. Olha lá. O que que você tá fazendo, senhora? Tá jogando água. Bonito. Muito bonito, né? Tô desfraldando ela, gente. Então, aproveito quando tá esse calorzinho assim, deixo ela só de calcinha. Quando ela faz xixi, aí eu já tiro, dou um banho nela, deixo ela de novo, né? Mas é isso, então bora lá comigo. Vem aqui, fala oi, vem aqui. Cuidado, vai por trás. Dá bom. Oi. Então agora eu vou escorrer aqui o macarrão.
meus amores. Eu já fiz aqui, né? O macarrãozinho. Deixar ele mais um pouquinho aqui. Enquanto isso, agora eu vou recolher a roupa do varal. Pode vir aqui fora. Agora que já tá à noite. Durante o dia. Oi. Mãe, meu tripé, Beatriz. O que você tá gravando? Hein, mãe? Tô gravando. Oi, pessoal. Tudo bem? Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever try. Olha só, gente, elas já estão jantando, né? Porque elas vão fazer exame. Agora é 6h16, elas podem comer só até 7. Então agora elas já estão comendo. E eu vou esperar o mozinho chegar, né? Meu céu, como tá bonito. Olha que coisa linda. Muito bonito. Mas hoje tá um tempinho gostoso. Ai, gente, muito lindo, né? Olha só, criação de Deus, maravilha de Deus, muito lindo. Tem uma estrelinha ali, só ela, filha única. Nem a lua hoje não tá por aqui, deve tá pra lá. Agora esperar pra jantar. No dia seguinte. Oi, gente, bom dia. Hoje já é outro dia, gente. Comecei a gravar ontem, né? Segunda-feira, hoje é terça. A gente ia no médico para as meninas fazer exame, mas não deu certo para ir. Que a gente ia com meu pai e não deu certo, que meu pai tava trabalhando, chegou tarde e não deu para ele fazer um horário certo do jejum. Então a gente marcou para amanhã, né? Para quarta-feira. E vou mostrar um pouquinho do meu dia, né, com as meninas pra vocês. A gente acordou faz tempo, mas agora que eu consegui gravar aqui, hoje eu vou estar tentando, pra me ver se eu ganho uma bolsa de estudo pra estética no Senac. Abre meio-dia, vou mostrar aqui pra vocês. Eu já tô com, já deixei a tela aqui aberta. Olha aqui, gente. É no Senac, tá? Falta 47 minutos. Agora são 11h27. Então, tá aqui. O mês passado eu tentei também, mas eu não consegui. Entrou, né? E ficou na fila, falando que tava na fila, mas não abriu pra mim colocar os meus dados. Então, hoje eu vou estar tentando de novo. As meninas estão ali na sala assistindo. Então, é isso. Então, é isso, Nila. A Nina tá aqui. Fala oi. Fala oi. E é isso, meus amores. Então, a gente vai... Eu vou estar esperando. Aí daqui a pouco eu volto pra vocês. Tá andando um pouquinho com a Nina. Muito verde.
cachorro tá atrás. Olha só, gente, dessa vez eu entrei. Da outra vez que eu entrei, não aparecia. Eu entrava nessa tela, aí falava que eu estava na posição, mas não mostrava o número. Dessa vez tá mostrando o número. Eu tava na posição 70. Agora já tá no 67. Aí quando coisa, a página atualiza, né? Agora é esperar, aguardar pra ver se consigo. Gente, cheguei em casa agora. Eu fui na mãe, a gente ficou lá um pouquinho, eu e as meninas, e a gente acabou de chegar em casa. Agora eu vou dar um banhozinho nelas, né? Eu nem fiz as coisas que eu tinha que fazer. Bebê tá aqui, ó. E Rebequinha já tá ali querendo tomar banho. Tá toda lambuzada, tomou sorvete. Vamos lá tomar banho. Então, como ficou pra amanhã, né? Hoje é terça, ficou pra amanhã o exame dela. Amanhã a gente vai ter que acordar 4h30. Preparar aqui o banhozinho dela, tirar a roupa dela, peraí. Gente, aqui, ó. Eu não sei pra vocês ainda, né, do chuveiro. A gente pegou esse chuveiro aqui, né, mas eu vou fazer um vídeo específico do chuveiro. Agora a senhorita vai tomar banho, dona Rebequinha. Né, Beca? Você vai ficar aí um pouquinho, brincando? Tá bom, então. Então, gente, a gente chegou aqui, né? Agora a gente tá na fila para as meninas fazer o exame de sangue. Tá aqui, bebê. O bebê aqui tá ali. Olha só, mostra. Mostra, Beca. Olha só, gente. Elas tiraram o sangue e nem chorou. Parabéns. Olha lá, a Bia. E a Rebequinha, agora elas já estão comendo, né? Que agora elas já podem comer, tadinhas. Tá aqui. As duas. Já tirou. Ali tá aberto. Ai, gente, essas meninas já tomaram. Já fizeram o exame, agora fazer aqui na padaria. Pra elas comer alguma coisa. Amores, gente, ontem, né, as meninas começaram o jejum, que tinha que colher o exame hoje. Não deu pra me gravar pra vocês lá dentro, porque até esqueci de falar pro meu pai gravar, mas deu tudo certo, graças a Deus. Elas tiraram o sangue, nenhuma das duas choraram, ficaram bonitinhas conversando com a enfermeira tirando o sangue delas, né. Então deu tudo certo, graças a Deus, tá bom? Então é isso, gente. Eu vou finalizando esse vlog por aqui. Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. É um prazer ter você aqui. Então se inscreva aqui no canal, ative o sininho de notificação para ficar por dentro de tudo que acontece por aqui. Dê seu like, o seu comentário, que eu vou ficar muito feliz. E compartilhe com seus amigos nas suas redes sociais. Então eu vou ficando por aqui. Que Deus abençoe todos vocês. Um grande beijo e um forte abraço. Tchau!